Olá, estamos em ano eleitoral e uma das expressões que devemos ouvir bastante é marketing político. Pois o marketing político moderno no Brasil surgiu a partir das primeiras eleições diretas, em 1989, quando efetivamente passou a existir uma concorrência eleitoral. Mas afinal, o que é marketing político? Para analisar esse tema, o Mídia em Debate de hoje recebe Paulo Rogério de Vicenzi Rodrigues, estrategista político eleitoral, Maria Lúcia Moritz, professora do Departamento de Ciência Política da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e Rodrigo Jacometti, cientista político. Bem-vindos, obrigado por aceitar o debate nesse ano, que é um ano que, pós-Copa, vamos começar a nos debruçar agora sobre a nova situação política e o novo cenário político que o Brasil vai assumir. Eu queria começar com uma pequena provocação. Não há uma certa dubiedade, ou pelo menos uma contradição conceitual entre marketing e política? Ou seja, esta ideia de marketing político, que diz respeito ao marketing do ponto de vista mais comum, do senso comum, a venda ou de adquirir coisas, e política, que pressupõe a ação individual. Esta ideia de marketing político, ela não traz uma contradição inicial? O que vocês pensam sobre isso? Marqueteiros, analistas, professores que trabalham com este tema. Olha, Celso, na minha opinião, como consultor político e eleitoral, o que eu percebo que existe é uma confusão e uma má interpretação do real significado da palavra marketing. Uhum. Muitas vezes se chama de marketing aquilo que seria propaganda ou qualquer outra ação na área de comunicação e não necessariamente o marketing. Por que isso? Porque o marketing é essencialmente uma atividade estratégica. Sendo estratégica, ele é de domínio restrito ou de domínio fechado. Não é isso que é levado até o público. Tudo que aparece para o público são ações de comunicação, normalmente, e uma das principais delas é a propaganda. Em se tratando de marketing, na minha opinião, marketing é essencialmente um processo de troca, onde as partes envolvidas devem ficar satisfeitas. Portanto, quando se pratica o bom marketing, as partes envolvidas nesse processo têm que sair todas satisfeitas. Quando uma dessas partes não fica satisfeita com esse processo de troca, se praticou outra coisa que não marketing. Normalmente se praticou o anti-marketing. Rodrigo, então não há contradição entre política, que é essencialmente essa atuação individual da vida, e esse conceito de marketing como troca, usualmente, originalmente, pelo menos, aplicado ao mercado? Eu acompanho o posicionamento do Dr. Paulo. Acho que sim, acho que há uma confusão muito grande. Eu já ouvi algumas pessoas que têm formação mais voltada para a área de comunicação e para a área de marketing, exclusivamente contestarem esse termo de marketing político, alegando que toda ação de marketing pressupõe uma venda e nós não estaríamos, então, vendendo algo para o eleitor. Estamos oferecendo ideias, oferecendo um candidato para o eleitor, mas não haveria, então, essa relação de venda. Eu entendo o conceito de marketing político como o conjunto de estratégias que se utiliza durante uma campanha para apresentar um candidato e apresentar as propostas desse candidato. Mas por que nós chamamos essas estratégias de marketing, professor? Eu acho, só voltando no que os meus antecessores falaram, eu acho que talvez a confusão que tu estejas trazendo seja em relação a marketing político e marketing eleitoral, né? Quando o marketing eleitoral entra num período específico como esse que nós estamos, né? De início de campanha, que o tempo da política está se dando, enquanto que o marketing eleitoral ele pode ser promovido ao longo do período de um mandato, por exemplo, ou para quem pretende se lançar candidato. Então, o marketing eleitoral se distingue um pouco desse marketing político, e esse sim tem um período bem específico para que ele entre em ação, né? Voltando ao que tu estás perguntando, eu acho que esse conjunto de estratégias que se usa para se chegar a um bom objetivo, no caso de candidatos, vencer a eleição e se eleger, né? E eu acho que também tem um certo problema quando se pensa no marketing como essa venda de um candidato, como se vende um produto. Eu acho que a gente tem que trazer para o marketing político justamente a política, que são as ideias, né? Que é a discussão, é o debate, é o bem comum. Então, é preencher de política o que o marketing está trabalhando. E está preenchido?
está preenchido de política, ou seja, a atuação do marketing político, de uma maneira geral, aqui não é especificamente esse ou aquele, está dando conta, vamos dizer, de realizar a política nessa dimensão pública que ela tem que ter? Olha, na minha opinião, o que existe, na verdade, é falta de marketing por parte dos políticos. Muitos deles se lembram de utilizar recursos estratégicos de marketing no período da campanha eleitoral, mas esquecem de continuar utilizando os mesmos princípios depois de eleitos. Ou seja, uma vez ocupando as cadeiras que estavam disputando, eles esquecem dos eleitores, se afastam e os eleitores reclamam disso. Estão gerando, nesse caso, insatisfação, estão gerando frustrações. E aí deixou de ser praticado o marketing. O marketing é pensar de forma verdadeira na real satisfação das partes envolvidas. Na medida em que o político pratica algumas estratégias de marketing na campanha e esquece de fazer isso durante o seu mandato, ele está praticando aí o anti-marketing. Mas ele não tem que fazer política durante o marketing não é a apresentação do que ele faria e o que ele faria não é a política? Mas ele tem que prestar contas do seu mandato também. Então, acho que um exemplo dessas ações de anti-marketing que o professor Paulo tá mencionando é, por exemplo, um candidato que não trabalha as redes sociais, mas vem a trabalhar durante as eleições apenas. Agora, no dia 6 de julho, começa a trabalhar as redes sociais. Depois, quando termina as eleições, ele para de trabalhar as redes sociais. O eleitor percebe isso. Eu tenho notado, minha ligação profissional é muito maior com análise de pesquisas. Eu tenho notado nas pesquisas qualitativas, principalmente, que há, felizmente, a democracia está se aprimorando no Brasil, principalmente do ponto de vista do eleitor. O eleitor que a gente vê no ano de 2014 é um eleitor muito mais esclarecido do que o eleitor de 2012, de 2010, de 2008. A democratização dos meios de comunicação, o acesso à informação, criou eleitores muito mais exigentes. Hoje, os eleitores acompanham de perto o mandato dos seus políticos, parlamentares, governadores, o presidente da República. Tem noções muito claras de que tipo de política cada partido vai realizar se chegar ao poder. Acompanham esses mandatos e tem noções que eu não via em outros anos, mas comecei a perceber em 2012, o eleitor mediano sabendo como acontece o processo orçamentário, por exemplo. Ele sabe que um município tem direito a verbas que são discutidas no parlamento, que os seus políticos têm influência na destinação dessas verbas. É claro que ele não consegue expressar isso de uma maneira técnica, como os profissionais da política, mas o eleitor está muito mais qualificado do que em outros anos, e esse tipo de atitude dos políticos, às vezes, é realmente uma atitude de anti-marketing. O eleitor que está com mais fontes de informação. Ele pode ir nas redes sociais, ele tem a mídia impressa, a televisão a cabo, então ele tem mais fontes de informação. Mas não necessariamente que o eleitor que nós tivemos desde 89 com as eleições diretas seja um eleitor que a gente possa dizer necessariamente que tem de qualidade. Eu acho que o eleitor, a cada eleição, tem um perfil. Nem mais nem menos que a eleição anterior. Eu tenho muito medo que às vezes a gente subestime o nosso eleitorado, né? Eu acho que a cada eleição o eleitor dá o seu recado. Ele deve ser interpretado, dá o seu recado através das urnas, ele deve ser interpretado. E existe um processo de aprendizado constante, não é? Os eleitores aprendem a cada nova eleição, e nós temos esse exercício a cada 2 anos aqui. E com a democracia recente que nós temos, é o eleitor que vai aprendendo, assim. Exatamente. Como os políticos também vão aprendendo, o eleitor também vai aprendendo, né? Agora, a observação que eu faço é que nesse processo, que pressupõe habilidades e condições de comunicação, os eleitores estão avançando mais do que os próprios políticos, porque o próprio uso das redes sociais, por exemplo, ela é mais fartamente dominada pelo trabalho dos eleitores, que formam seus grupos de relacionamento e trocam informações entre si, e os candidatos estão correndo muito atrás disso. Eu, às vezes, faço algumas experiências. Eu mando mensagens para os e-mails que são divulgados de candidatos, ou mando uma mensagem para Twitter e fico esperando a resposta. Poucos são aqueles que dão a resposta. E quando vem a resposta, a gente comprova com muita facilidade que muitas vezes é uma comunicação terceirizada. Não é o próprio candidato que está se comunicando com aquele eleitor que mandou alguma informação ou pediu alguma informação. Ele, na verdade, tem uma equipe, tem algumas pessoas que estão falando em nome dele. Terceirizar a comunicação é algo muito perigoso para um político. E as novas tecnologias são dominadas pelos jovens, né? E nós temos na política
acima de 40 anos a idade média dos nossos políticos, né? Então não dominam com tanta facilidade as tecnologias e as mecânicas. Eu acho que seria um pouco, porque nós temos analisado ao longo de alguns programas, tentado compreender essas novas redes sociais, obviamente uma grande novidade, que potencializa de uma maneira inédita a participação numa espécie de esfera pública eletrônica, né, onde ela reproduz as virtudes e os defeitos, e potencializa as virtudes e os defeitos, e onde nem sempre o resultado é qualificado. Por exemplo, nós tivemos há pouco tempo, a partir das redes sociais, a morte de uma cidadã em São Paulo, acusada a partir de uma acusação irresponsável, amplificada pelas redes. Então, a qualidade da política, é possível identificar ela simplesmente nas redes? Porque aí nós tiramos a política da vida real e levamos para esse campo da comunicação e da... Acho que não é o caso de medir a qualidade da política, mas tem um termo que a gente usa em ciência política que é accountability, né? Que é a responsabilidade que o eleito tem com relação aos seus eleitores. Me parece que isso tem aumentado, não estou falando cientificamente, mas alguns exemplos. Mesmo institucionalmente, a questão de duas ou três legislaturas atrás, quando uma instituição estadual ou nacional, às vezes, mandava ofícios para os deputados, os 31 deputados gaúchos, a taxa de retorno era dois deputados que se davam o trabalho de responder um ofício, três, quando ia muito bem. Então, quer dizer, tinha um costume, há poucos anos, de que o cidadão foi eleito, então, ó, no mínimo 3 anos eu tenho de tranquilidade agora no meu gabinete. Esse tempo passou porque o eleitor ele consegue saber tudo o que está acontecendo na casa legislativa, ele acompanha real-time o trabalho das comissões, ele consegue ver qual é o seu projeto, quem é o relator do seu projeto. Esse foi um passo muito importante, acho, na participação do eleitor nas decisões políticas do país. Bem, se melhoraram os eleitores, melhorou a política, porque melhoraram os seus eleitos, é isto? Nós não podemos esquecer que o ambiente virtual, ele nada mais faz do que reproduzir situações da vida real. Então, aquilo que se comunica através da internet é também aquilo que se comunica nas nossas conversas informais, nos nossos grupos de relacionamento, as conversas de cafezinho, ou seja, as fofocas, elas predominam na relação pessoal, no contato individual das pessoas ou dentro de grupos. E é evidente que isso acontece também nas redes sociais. Eu só gostaria aqui de relativizar um pouco a força das mídias sociais no processo eleitoral. Muito se atribui de poder às mídias sociais, quando, na verdade, ela não é tão forte assim quando se pensa especificamente na conquista de votos. Nós devemos lembrar que mídia social é um ambiente que permite o relacionamento de pessoas que, de alguma forma, já se conhecem. Não é um ambiente não é um ambiente para você buscar a adesão de pessoas desconhecidas no momento que antecede uma eleição. Novos eleitores. Você aí tem que colher aquilo que já foi plantado muito lá atrás. Tem uns mitos aí, né? Me parece que um mito mais consolidado é da vitória do Barack Obama a partir das redes sociais. Isso é verdade. Isso é verdade, né? Eu me recordo que quando eu ouvi falar do Barack Obama a primeira vez, 8 anos atrás, 10 anos atrás, 5 anos antes da eleição dele, ele já aparecia para alguns espertos em política, apontando ele como um grande político. Portanto, não, me parece que é um exagero, vocês não acham que é um certo não sei exagero? Acho que pela Paulo... novidade, né, de ter sido mas usado, atribuir às redes sociais a eleição forte, dele. Mas eu não sei se o Paulo e a Maria Lúcia têm notado isso, mas a gente vê que tem políticos que estão realmente acreditando que podem mudar o destino dos seus mandatos por causa das redes. E, na verdade, é isso que o professor Paulo falou. As redes, elas refletem posicionamentos da sociedade, discussões que estão acontecendo na sociedade. E é muito mais fácil a vida real interferir no mundo virtual do que o mundo virtual gerar uma onda de opinião, de efeito na vida real.